A gente costuma dizer que no Brasil ninguém sofre de tédio. Além dos acontecimentos que marcaram e ainda marcam o país, o brasileiro se equilibra para viver por aqui. E a cultura, a política e os movimentos sociais são um caldo que formou muita gente. No perfil de hoje, vamos conhecer um pouco da trajetória de um desses brasileiros de vida nada monótona. Stéphane Essessian é ator, escritor, foi presidente do Sindicato dos Artistas do Estado do Rio, duas vezes eleito vereador e teve um mandato de deputado federal. Mas aos 69 anos, o goiano de Cristalina não para. Seja bem-vindo, Stéphane. Muito obrigado aí. É um prazer enorme estar aqui. Sempre gosto de conversar um pouco, de O conversar prazer muito. é todo nosso de receber você. E eu queria começar já misturando aí esse Stepan político e esse Stepan artista, que começaram nessa vida muito cedo, né? Você ingressou tanto na política quanto no meio artístico muito jovem. E eu queria saber de você se esses dois Stepans sempre caminharam juntos. Então, eu tenho a impressão que sim, às vezes com um assumindo mais o protagonismo da vida, dando lugar ao outro e tal, mas sempre me norteando pela questão da felicidade. Sempre eu busco assim, aqui está bom, aqui tá melhor aqui, eu estou mais feliz aqui. E elas caminharam juntos sempre, realmente. Eu acho que a política, no sentido, ela vem até um pouco antes, um pouquinho antes mesmo de eu ingressar no cinema, porque eu já em Goiás já participava do movimento estudantil, eu muito cedo fui filiado ao PCB, o Partidão Antigo, etc. E aí depois veio assim, um pouco em função dessa coisa também, porque eu saí de Goiás meio para sair do clima ruim que estava lá naquela ocasião, muita gente, muitos amigos de escola, de ginásio, né, sendo presos, assassinados, etc. Tal. Tinha um clima meio. Passar um tempo no Rio e acabou acontecendo. Mas até quando eu fui fazer política, tipo, eleitoral mesmo, o meu slogan era política com arte. Que era, eu sempre usei esse slogan, política com arte. Porque a política é uma arte, né? Na sua grandeza, na sua essência, ela não tem culpa do que fazem com ela às vezes, né? Mas ela tem muito de arte, porque é relacionada à vida, né? E à vida das pessoas. Ela mais ou menos ela determina o destino das pessoas. E ela faz as pessoas pensarem, participarem, né? E se você pegar o um paralelo com a arte, não deixa de ter muito disso também, de ir até as pessoas, fazer com que elas participem e pensem, né? Então sempre foi, elas praticamente caminharam juntas, né? Aí, por uma época, mesmo dentro da arte, eu fazia também a chamada política de classe, né? Lutando pela regulamentação da nossa profissão em 78, 79, foi quando a gente conseguiu o reconhecimento da profissão de artista no Brasil. Participava muito intensamente de todos esses movimentos. Depois cheguei a ser presidente do sindicato, né, por um tempo, aí estou à frente até hoje do Retiro dos Artistas, que é um outro setor, e na política gostei muito de ter sido vereador. Posso te dizer assim que até bastante mais do que deputado federal, apesar de reconhecer a importância de um deputado federal, mas do ponto de vista assim de estar próximo à sua cidade, aos seus eleitores, às O demandas, mandato municipal eu acho deixa muito o político mais próximo, né, da importante. É muito população. importante, até porque na escala as pessoas têm uma tendência a escalar como se fosse vereador menor, estadual, federal, senado, mas no fundo, no fundo, isso aí é eu acho assim, um certo equívoco, porque no dia que a gente entender que a municipalização é a coisa mais importante, né, do município, da rua que você mora,
do bairro onde você mora, que isso é que pode, de fato, gerar grandes diferenças. Eu acho que. Aí eu até brincava, eu falei, pô, aqui no Brasil a política está tão doida que a pessoa fala assim: não, vereador, quem me prende é a Guarda Municipal Estadual, é a PM Federal, a Polícia Federal, vai subindo de escala. Seu pai era armênio, sua mãe era cearense. Isso. De que maneira você começou a se interessar tanto pela política como pela arte? Os seus pais tiveram alguma influência nisso na sua vida? Olha, eu acredito que sim. A minha mãe trazia em si, né, não o ativismo político, mas aquele ativismo natural do nordestino, da mulher que passou fome e que tinha 16 irmãos e que viveram, né, isso aí, isso forja muito o espírito da pessoa em busca de melhoria de vida, para sustentar uma família, e ela era mais velha, cuidou dos irmãos, ela perdeu o pai muito cedo, então era uma mulher de muita fibra nesse sentido. E esse tipo de fibra mostra muito, né, esse tipo de vida mostra muito que alguma coisa está errada na sociedade e que é preciso modificar. E o meu pai, por sua vez, era órfão, né, ele ficou órfão do genocídio armênio perpetrado pelos turcos. E ele foi o único sobrevivente com um irmão, com 6, 7 anos de idade, e tiveram os pais assassinados, meus avós paternos, foram degolados, né, com toda a família dele, e eles dois sozinhos foram pelo mundo. Foi para a Grécia, para a Turquia, para a França, e se separaram ainda, crianças e tal, só foram se rever anos depois aqui no Brasil. E ao mesmo tempo, isso tudo dava. Essa vivência do meu pai dava a gente também essa medida de que as coisas não estavam completamente certas e que era preciso mudar. E toda vez que você pensa em mudança e reforma, o caminho é a política. O caminho é a política, não tem outro jeito. E então ele tinha uma visão muito especial do mundo. Ele, por exemplo, como todos os armênios, eles eram absolutamente contrários à questão do olho por olho, dente por dente, de ter que vingar a morte. Ele sempre me dizia, ele falou, a obrigação dos armênios não é vingar, que a vingança não tem fim. A nossa obrigação é lutar onde a gente estiver para que esse tipo de genocídio, essas coisas não aconteçam. E eu fico, pô, tudo isso influenciou. Ele foi um cara que era mascate, garimpeiro, ia se virando para sustentar os filhos, e ao mesmo tempo eu via minha casa sempre ser cenário de muitas atividades. Assim, por exemplo, eu tinha um barracão no fundo da minha casa, que meu pai emprestava, eu vi a fundação de vários sindicatos, sabe? Sindicato dos carroceiros, sindicato dos catadores de lixo, né, do que chamam gari, e sindicato sapateiro, e ela tinha aquela movimentação num período que era muito efervescente no Brasil, ali 63, 64. Todos nós tínhamos a sensação de que estávamos construindo realmente uma nação, de que era preciso participar, e aquilo juntava muitas pessoas. Eu me lembro com muita clareza, assim, uma coisa que me deixou, pô, na minha cabeça de criança, eu ficava encantado, que era a campanha para erradicar o analfabetismo no Brasil. Então, eu vi as igrejas, os centros espíritas, as igrejas protestantes, católicas, todo mundo emprestando suas salas para poder as pessoas alfabetizarem os mais velhos, os meninos que já estudavam no ginásio iam para esses lugares para poder receber um monitoramento e iam ensinar as pessoas. E eu achava tão lindo aquilo, de ver as pessoas ali descobrindo uma vida, se alfabetizando. E o Brasil tinha essa coisa. Toda hora acontecia uma coisa muito boa, né? E a gente vai ficando encantado com tudo isso. De repente, você tem muita adversidade, que parece que o que não querem que as coisas mudem, que as coisas evoluam. E aí, esses retrocessos, assim, me deu o que ultimamente chamava de que eu estou um homem
Eu estou com cansaço cívico. É um cansaço de poder não querer saber que não posso desistir, mas ao mesmo tempo vendo a esperança se diluindo, acabando, porque até uma coisa engraçada que um cara, um senhor, eu aprendi com ele, ouvi de muitos anos atrás, que ele falava que o Brasil, o problema do Brasil não ir para frente, que o Brasil era igual o hino nacional brasileiro. Né? Que o brasileiro e o Brasil sempre era assim, começava. Então ele fazia isso, mas é essa sensação de um passo à frente, dois atrás, três à frente, mais dois atrás, quatro, cinco, 10 para trás, aí vai para frente de novo. E me lembro muito de Darcy Ribeiro, né, a quem eu sou um grande admirador. E ele olhava, ele tinha uma visão também do Brasil a partir da visão que ele tinha de que as coisas não mudariam pelo fato do espírito escravocrata, de senhor, de escravos, que a nossa elite foi forjada, né? Em que você via o negro, o escravo, ele até cita, ele fala como se fosse o um carvão para ser queimado e gerar riqueza e produzir. Então, isso se perpetuou um pouco no espírito da elite. Por que eu digo isso? É porque quando essa elite não tem um olhar generoso e humano, né, sobre os demais, fica muito difícil chegar a uma justiça social, uma igualdade de condições de vida, porque no fundo, no fundo, nem continua achando que é assim, ó. Eu ganho e você trabalha, eu tô acima de você, sabe com quem você está falando, e aqui o privilégio é meu e você não sei o quê. Isso se E para expandiu. desconstruir isso, leva Para tempo demais, desconstruir, né? É é muito difícil. difícil. Isso se expandiu de tal forma no Brasil que até as pessoas mais conscientes e inteligentes, etc. e tal, muitas vezes, se você pedir a elas para abrirem mão de 1 centímetro do seu privilégio em nome do bem comum, essas pessoas que se mostram progressistas, abertas, entendeu? Você imediatamente se fecha e fala: não, faria pouco meu perão primeiro, faria Mexer muito no meu perão nem dessa pensar, forma, né? e não deixa mexer. Então, isso aí, só para fechar aquela coisa do início. No fundo, no fundo, é isso. Eu vi os meus pais, né, lutarem a vida toda, minhas irmãs, meus amigos, a gente sempre com essa visão de tentar construir um país melhor, né? E a gente continua, mesmo com o cansaço cívico. Sem parar. Estepan, você também, antes de ingressar na carreira de ator, chegou a trabalhar num jornal. E aí eu queria saber de você o que que você fazia nessa época, né? Qual era a sua função? E se isso, de alguma maneira, influenciou na sua carreira artística. Isso aí, essa passagem pelo jornal, para mim, ela moldou minha vida, na verdade. Ela talvez eu seja um dos grandes alicerces, um dos pilares mesmo da minha vida toda. Pelas circunstâncias, eu era muito jovem, tinha entrado para o ginásio com 11 anos de idade, de 11 para 12 anos, e estava fazendo o primeiro ano de ginásio, e já na escola, muito perseguido. Chegou um momento em que eu fui até proibido de estudar em escolas públicas de Goiás e tal. Tudo por função da militância na política estudantil, etc. E num determinado momento eu fui parar nesse jornal em função de pedir ao dono, que era o seu Batista Custódio, um grande jornalista, porque minha irmã tinha sido presa e estava desaparecida, minha irmã Armênia, nesse ano, que era mais velha. E um amigo nosso, jornalista, que falou: vamos lá falar com ele, quem sabe ele não. Aí ele escreveu um editorial e etc e tal, debatendo sobre isso, onde estava, não sei o quê. E eu acabei lá, comecei a trabalhar ali. Eu trabalhava como boy ali, na portaria, aí de repente ia xeretar na redação. E etc e tal. Aí surgiu uma oportunidade, eu fui aprender revisão, aí fui auxiliar de revisor,
E aquilo me encantou profundamente, porque ficar ali sendo o primeiro a ver as coisas, a ler as reportagens, etc. Aí virei revisor também, ainda jovem, apesar de não saber nada de gramática, por incrível que pareça, mas eu era um excelente revisor, tinha um olho que não deixava passar nada, e fui bem ali. E isso me permitiu o quê? Ter uma convivência ali dentro da redação com as melhores cabeças que tinha em Goiás, do ponto de vista intelectual, grandes jornalistas, escritores, Bernardo Welles, Carmo Bernardes, pessoas extraordinárias, etc. e tal, jornalistas extraordinários. Já, pô, naquela época, Moura, que era um jornalista, fez uma página inteira do suplemento chamado Você Conhece Jean-Luc Godard? Se não conhece, está por fora. Então, eu não tinha ideia do que seria aquilo, mas eu lia aquilo o dia inteiro. E aquilo supriu toda a minha ausência da escola tradicional, acadêmica. Eu só tenho o segundo ano de ginasial completo, e nunca mais eu pude estudar, porque também veio logo a vida artística e eu fui. E a gente, muitas vezes, a gente estuda para ter uma profissão, trabalha, a profissão chegou antes, né? Graças a Deus, chegou antes de eu ter que fazer Enem, e aí as coisas foram acontecendo. Mas aquele momento no jornalismo me deu uma alegria muito grande, assim, porque eu estava participando, o que talvez a ponte que possa haver entre a carreira artística e trabalhar no jornal, é porque o jornal também era uma coisa para o público, para os outros. Você faz o jornalismo, não é para você, é para os outros, para prestar informação. Eu me sentia muito, pô, me sentia assim, muito especial, me sentia famoso. Eu, menino ainda, saía com aquele jornal quentinho e trabalhava bastante mesmo, que era um. E conseguia perceber também a força da transformação que o jornalismo pode ter, de como era importante. Aí fui com um repórter pela primeira vez, ele vestido de padre, e eu fui como auxiliar para ele entrar no presídio, onde estava tendo tortura dos presos, etc. e tal. Ele fez lá. Então era tudo isso. Aí o jornal era empastelado, vinha a polícia, quebrava tudo, vinha não sei o quê. E eu via assim, como é forte o poder do pensamento e o poder da informação. Isso tudo me deixou, foi me vendo assim. Eu era menino ainda, uma vez fui visitar o Tarzan de Castro, que era um rapaz, foi assim, grande líder na época, preso na penitenciária, mas eu era muito novo, assim, isso foi, né? Aí eu saindo, eu falei assim, eu olhava e falava assim, estava cheio de presos naquela penitenciária agrícola, ali tinha um cara que matou, era um assassino, o outro que não sei o quê, e eu perguntava assim, e ele está preso por quê? Qual o crime dele? E quando eu percebi que pensar diferente era considerado um crime tão hediondo quanto o de alguém que assassinasse uma família inteira. E isso tudo foram coisas que foram me marcando e vendo que, pô, que sem a liberdade de pensamento, sem a liberdade de expressão, nenhuma outra liberdade existe. Né? Porque que causa tanto medo? Eles sabem que aprisionam o corpo, mas não vão aprisionar o pensamento. Eles torturam o corpo, mas não conseguem torturar o pensamento. Então, eu via que o caminho da luta era pela liberdade de expressão, liberdade de vida, de pensamento. E isso eu também, quando vim trabalhar, encontrei, graças a Deus, o cinema, que é de uma generosidade tão grande, que é sobre isso mesmo. E fui fazendo, me senti durante um período, eu me sentia meio culpado, de como se eu estivesse traindo, os meus companheiros, porque estavam indo uns para a luta armada e lutando contra a ditadura. E eu falo, pô, até que um grupo, Dias Gomes, com Denoir de Oliveira, etc., um dia com o João das Neves, era aquele pessoal do Teatro Opinião, sabe? Um dia, numa conversa, eles falaram: olha, cada um tem que lutar dentro do seu campo. É muito mais importante você aqui, trabalhando como ator, podendo levar as ideias adiante, do que ir fazer uma coisa que você não sabe, ganhar armas, etc. e tal. Mas Atuando era. com outras armas, né? De outras formas. Exatamente. Então, era isso aí. Eu estou fazendo essa miscelânea, mas é para dizer para você como as coisas Se são misturaram, né? misturadas. E acabou que
sendo também uma forma de amadurecimento bem precoce, né? De moldar um homem ainda muito menino, né? Mas a gente vai falar sobre a sua carreira de ator, Cepam. Primeiro a gente vai fazer um intervalo, porque essa carreira tem muita história para contar, tá bom? Tá bom. É só um minutinho, não saia Tá daí. bom.